E olha lá aonde a Bela tá trocando Noah. Você No sabe que eu tô quartinho dele, aqui perdida na aqui vovó. Por quê? nesses botões aqui. Olha só o estilo Eu desse acho que eu menino, tô botando gente. errado. Olha só Deixa isso eu ver. aqui. Ah, não, tá A certo. gente tá no quartinho dele, aqui na vovó, florindo, ó. Tudo capricho. Ela colocou até um ninho ali para quando a Bela tiver. Quiser dar mamar para ele, amamentação, ó. Olha, cada detalhe. Nunca Esses vi que a vovó sapatinhos aqui foram os fez. sapatinhos que a gente deu para eles quando na revelação, né, Bela? Não na revelação do que você Quando tava nós grávida, né? descobrimos, é. Olha lá, cada detalhezinho, gente. Olha só isso aqui, que capricho da Florinda. Olha só. Tudo pro grande amor da vida dela. Olha o jeito que tá com o braço. Tá tranquilo, Tá relaxado. né? Olha lá, Bela. Quietinho, só observando tudo, né? Olha lá, Florinda. Olha a Florinda. Ai, que gorducho, vovó! Tá de macacão, meu Você viu, mãe, o macacão amor! dele? Tô de macacão de Ai, barco. que lindo.